Ansiedade. O vilão não é o tempo de tela. Ele é parte do problema, mas a explicação é outra. Olá, eu sou Cláudia Feitosa Santana, neurocientista e autora do Eu Controlo Como Me Sinto. Bem, a maioria aponta o tempo de tela como o vilão da ansiedade. Mas, embora ele seja parte do problema, ele não é a explicação da sociedade ansiosa. Lembra da Alice no País das Maravilhas? No outro livro, Alice Através do Espelho, a Rainha Vermelha diz para ela: é preciso correr o máximo que você puder para ficar no mesmo lugar. É assim que funciona a modernidade. A internet rápida veio para ficar, mas acelerou tudo. Foram coisas boas e coisas ruins. Você e eu produzimos mais, mas todo mundo produz mais também. Ou seja, a vantagem individual se perdeu. Você não vai chegar primeiro nessa corrida, porque todo mundo corre mais rápido e todo mundo chega mais rápido. A hipótese da Rainha Vermelha é um conceito da biologia que explica por que que as espécies devem constantemente se adaptar, mas não para ganhar uma vantagem, e sim para sobreviver. As espécies vivem numa constante coevolução, coadaptação com as outras espécies. Eu vou dar um exemplo. Nós desenvolvemos antibiótico para combater infecções. Ao mesmo tempo, as bactérias vão ficando mais resistentes. E nós vamos criando antibióticos mais fortes e elas vão ficando mais resistentes. As duas espécies vão se adaptando, vão evoluindo, ou seja, a gente ganha, mas a gente perde. O mesmo acontece com os indivíduos. A inovação tecnológica nos leva a um novo normal e que gera ansiedade, ou seja, a ansiedade para todo mundo já é mais alta. Nós não gostamos de nos ver como seres em competição numa corrida, mas nós somos seres sociais e, por sermos sociais, também somos seres de comparação social, competição, ou chame como você quiser. Pense num vestibular, numa seleção, numa competição, de esporte, qualquer coisa. Vamos supor que você tenha tirado a nota 7. Não, 8. Que 8 em 10 é uma boa nota. Contudo, 10 pessoas tiraram entre 9 e 10 e haviam apenas 3 vagas. Se fosse uma seleção, um vestibular, com certeza você não passou. Ou uma outra opção: 3 pessoas no pódio e com certeza você não estava no pódio. Hoje, por conta de todas as inovações, nós adquirimos muito mais a informação, nós viajamos muito mais, entre tantas outras coisas. Eu, por exemplo, fico impressionada quando eu olho o material didático dos meus sobrinhos, porque é muito mais difícil hoje do que era para mim. Inclusive, o QI da sociedade hoje é muito mais alto do que era há 100 anos, porque nós andamos todos juntos, nós adquirimos muito mais informação. E aí a vantagem individual praticamente não existe. E aí as pessoas têm capacidades diferentes de se adaptar, porque a questão não é só fazer mais. Quem se adapta e faz mais sente menos ansiedade. Agora, quem se sente sempre correndo atrás do prejuízo vai sentir muito mais ansiedade. Então, como fazer para controlar a ansiedade? A chave é a adaptação. E nós temos mecanismos diferentes e capacidades diferentes para se adaptar. É preciso se conhecer, é como conhecer a corrida e conhecer quem é você nessa corrida. Porque aí você consegue entender quais são os seus limites. Um exemplo: pessoas que precisam dormir pouco, digamos 5 horas por noite, comparado a pessoas que precisam dormir 10 horas por noite. A pessoa que precisa dormir demais tem um limite e ela não vai ter como reduzir esse limite.
Se ela não respeitar isso, ela acaba ficando doente. Ela tem uma desvantagem muito clara em relação àquele, se elas forem pessoas muito parecidas, aquele que pode dormir muito pouco e vai poder ser muito mais produtivo ou ter muito mais tempo para lazer, o que for. Tem muito que você pode trabalhar, buscar coisas para que se reduza ou controle a ansiedade. Terapia especializada, hobbies, atividade física, artes, entre muitas outras opções. E mesmo assim, muitas pessoas vão precisar de medicação. E nesses casos, utilizar a medicação sem preconceitos. Porque a ansiedade no corpo precisa ser vista, depois de todos os ajustes que a pessoa consegue fazer, como uma hipertensão ou uma diabetes, que depois de controlado toda a atividade física e a alimentação, ela ainda precisa de medicação. É a mesma coisa para a ansiedade. Entenda quem é você nessa corrida. Não respeitar os seus limites pode ser perigoso. Então, encontre os seus objetivos, encontre o seu ritmo. E se você ficou até aqui comigo, por favor, deixe seu like, faça um comentário, inscreva-se no canal e conheça o meu livro Eu Controlo Como Me Sinto. Eu Controlo Como Me Sinto. Compre, leia, presenteie e até logo mais.